Muito bem, pessoal. Então, agora é o seguinte. Vamos agora fazer o nosso projetinho da câmera, porque eu quero mostrar vários recursos aí para vocês. Então, vamos lá. Vamos criar aqui um novo aqui. No file aqui. E vamos pegar aqui o multi-device form. Ok? Já vamos deixar aqui mais ou menos o tamanho do celular, né? Mais ou menos aqui. Esse aqui vai ser para a gente mostrar então o acesso à nossa câmera, né? Então, o câmera. Ok, o câmera. Então, como é que a gente vai fazer aqui, pessoal? Acesso à minha câmera. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Por exemplo, se tu quiser copiar todo esse toolbar 2 aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo copiar ele. Não sei se eu vou conseguir copiar ele. Deixa eu ver se eu consigo copiar tudo ele para cá. Ctrl V. Ah, beleza. Veio todo ele para cá. Certo. Então, o que nós vamos fazer aqui, pessoal? A gente vai fazer o seguinte. Vamos adicionar aqui, então, um toolbar no topo. Certo? Aqui, vamos colocar aqui um acesso à câmera. Deixa eu botar aqui um label aqui. Vamos escrever aqui, acessar a câmera. Onde é que está aqui? Acessar a câmera. Ok. Vamos já escolher aqui esse test settings aqui. Botamos já horizontal alinhamento ao centro, já ficar centralizado, certo? Aqui em estilo, sempre pegue aqui o toolbar, e aqui no alinhamento, você pode pegar aqui o client, tá ok? Muito bem, vamos botar agora um botão aqui, ó. Colocamos também um botão lá, esse botão aqui a gente vai alinhar à direita. Veja que conforme a gente mandou alinhar à direita, esse cara aqui já foi um pouquinho pro lado. Que ele pega todo o espaço disponível, né? Ok? Esse cara aqui, então, esse nosso botão aqui, a gente vai mandar acessar a nossa câmera, tá ok? Então, o que, que a gente vai fazer aqui? No nosso estilo lookup aqui embaixo, tem um cara chamado estilo lookup aqui. Opa, pegamos o botão, né? O estilo lookup aqui, tem um camarada que chama da câmera tool button, se eu não me engano, câmera tool button, deixa eu ver aqui, é esse cara aqui, isso aí, câmera tool button. Então o que a gente vai fazer, vamos botar agora aqui uma imagem, em que essa imagem, então, ela vai estar recebendo dessa câmera aqui. Então, image, esse t-image aqui mesmo, ok? Vamos mandar alinhar ele a todo o espaço que eu tenho, ok? Então, ao client aqui em cima, alinhamento client, está aqui, esse meu image aqui, client, t-image. Agora, o que nós vamos fazer? Se você já quiser colocar aqui, pessoal, então uma imagem aqui, é só você fazer que nem eu ensinei nas aulas passadas. Vem aqui, seleciona uma imagem aí e coloca ela aqui dentro. Então vai selecionar uma imagem aí que tu queira e coloque ela aí, tá certo? Olha só. Então aqui temos uma imagem aqui dos meus filhos aqui, tá certo? Bom, agora o que, que nós vamos fazer, pessoal? A gente vai fazer o seguinte. A gente vai botar um action list aqui, porque a gente vai fazer esse acesso praticamente sem programação, tá? A gente vai vir aqui em new, vamos pegar aqui dentro de média, nós temos aqui um take aqui, através dele a gente consegue estar pegando take photo from camera action. Esse cara aqui, ou seja, não é da minha biblioteca, certo? Library. Ou seja, eu poderia mandar abrir da biblioteca. Não, quero mandar abrir da minha câmera, certo? Olha só. Beleza pura. Ok. Muito bem. Feito isso, pessoal. Feito isso,
o que, que nós precisamos programar ainda. Então, depois que eu programei isso aqui, deixa eu selecionar esse cara aqui. Depois que a gente programou isso aqui, o que, que eu tenho que fazer? Esse cara aqui, ele vai ter que, no action dele, a gente vai chamar exatamente esse cara aqui, tá certo? E agora, dando dois cliques, depois que finalizar, vamos dar, clicamos aqui nessa ação, no evento, tem aqui on did finish taking, certo? Ou seja, depois que eu finalizei aqui a sessão da imagem, o que, que eu quero fazer? Eu quero fazer alguma coisa. Nós queremos jogar para nossa tela, tá certo? Então, a nossa tela é essa aqui. Essa image aqui, ó, image 2, estão vendo aqui? Image 2, eu nem renomei aqui. Então, seria o quê? Então, o meu image 2, a gente vai pegar aqui a nossa propriedade bitmap dela. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer com que ela receba, certo? A imagem que vai vir da câmera. Então, ela vai receber a imagem que vai vir da câmera, certo? Basicamente, é isso daqui. O que eles têm que fazer agora? Vamos vir aqui, vamos chamar esse cara aqui. Agora, quando der dois cliques aqui, a gente vai fazer esse cara aqui, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-D para alinhar aqui. E vamos ver como é que está o nome dessa câmera, desse formulário. Está Form 1, né? Então, FRM Câmera, FRM Câmera, ok? Então, vamos chamar aqui o FRM Câmera, aqui. T. FRM Câmera. Ctrl-C. Ctrl-V. Ctrl-V e Ctrl-V. Certo? Muito bem. É claro que para testar isso aqui a gente vai ter que testar no próprio celular, tá? Aqui, ó, câmera. Vamos testar isso aqui no próprio celular. Então, pessoal, na nossa próxima videoaula, a gente vai testar isso aqui tanto no iPhone, certo? No meu aparelho aqui, no iPhone, quanto no Android, tá certo? Beleza? Um grande abraço, até mais e tchau.